Olá, pessoal. Transformação digital não existe. Se você vê essa propaganda, sempre é de uma grande consultoria que quer vender um serviço que ela prestou para XYZ, dizendo que transformou aquela grande empresa tradicional analógica numa empresa digital. Mas isso não existe. Logo depois da introdução, eu vou contar qual é a tática, qual é a estratégia que uma empresa analógica ela pode adquirir para se transformar, mas não seria a palavra adequada, ou seja, ganhar os skills de uma empresa que nasceu culturalmente já digital. Bom, gente, um tempo atrás eu perguntei no Twitter o que é que atrapalhava a transformação digital. Se você observar aqui nas respostas, no Twitter, por ser uma rede que o meu círculo é mais de técnicos, de engenheiros, todo mundo culpou a infra, para não ter conseguido entregar da forma que gostaria. Aqui no LinkedIn, o meu público, as pessoas que me cercam ali, era muito mais de managers. Então, observa que já mudou a nuance. Eles culpam o C-level, o board, né? E aí, como diz o Taleb, né? Ferreiro tem inveja de ferreiro, sapateiro tem inveja de sapateiro. A gente sempre olha para o nosso calo, a gente olha ali para o nosso contexto, sendo que o problema é um problema cultural, sistêmico, que afeta todas as áreas. Então, tanto o board não compra a cultura de entrega que a gente entende, que a literatura atual diz que deveria fazer, como a própria infraestrutura não consegue criar mecanismos para garantir aquelas entregas com qualidade, como as empresas do Vale, os unicórnios, as grandes startups dizem que fazem. Tempos atrás, eu também perguntei aqui nessa lista o que é diferente nessas empresas. O que é disruptivo ou inovação? E sempre existe uma confusão muito grande. Mas o que é diferente nesse grupo de empresas aqui, para as grandes empresas tradicionais, que a gente chama tradicionais, que nasceram no período analógico, é de mentalidade. Se você parar para pensar, todas as empresas que vêm de uma geração analógica, elas entregam serviço, porque cliente não compra produto, ele compra serviços digitais, feito por pessoas apoiadas por software. Enquanto que as empresas digitais, aquelas que nascem digitais, elas têm uma pegada já por necessidade, pela própria natureza do nascimento delas, de entregar serviços digitais totalmente automatizados, apoiados por pessoas. Então, essa diferença é crucial de como você vai entregar um software de qualidade. Se você parar para pensar por que a grande empresa X do varejo ou um banco, ele não consegue acompanhar o seu concorrente atual digital, é principalmente, observa como o digital entrega o serviço. Ele sempre entrega uma experiência digital muito melhor, muito menos burocrática, por causa dessa mentalidade. Ele vai tentar sempre automatizar e não ter pessoas para apoiar. E se tiver, é porque realmente aquilo ou é muito caro ou ainda é impossível de ser feito. Então, essa mentalidade é o que garante uma escala, é o que garante levar aquele serviço com a mesma qualidade para todos. Sendo que o serviço analógico, ele é muito caro. Ele é muito custoso para você escalar e levar para todos. Então, essa diferença de mentalidade é onde a gente começa a brincadeira. E por isso que eu não chamo mais de transformação digital. O nome correto, ou mais próximo da realidade, seria uma evolução digital. Também não é um nome perfeito, mas ele é muito mais preciso do que transformar, do que você tentar mudar o DNA de uma empresa que funciona, não é porque ela nasceu analógico, tanto é que as empresas estão aí e elas vão continuar por muito tempo. Só que ela sabe que para crescer, escalar e ser competitiva, ela vai precisar ter alguma coisa que ela não enxerga ainda o que é. Eu estou trazendo aqui para vocês. É essa mentalidade, é essa cultura. É o começo de tudo, é o que vai destravar a infra, é o que vai destravar a mentalidade do board, do conselho, para conseguir permitir que você entregue o que a literatura atual já prega. Bom, vou trazer mais vídeos aqui. Faz comentário sobre o assunto, segue o canal, traz os amigos, vamos ter mais bases filosóficas aqui para a gente falar sobre Prodops.